Com repasse emergencial de 3,5 milhões de reais pelo governo do estado, o Hospital de Câncer de Campo Grande começou a pagar os fornecedores. As novas consultas, que foram suspensas durante a greve, estão sendo retomadas. Mas como alguns desses pacientes acabaram sendo encaminhados para outros locais pela Secretaria Municipal de Saúde, a orientação é esperar ser chamado. CESAL conseguiu agendar alguns pacientes de primeira vez. Então, nós temos um cálculo aí que a gente tenha uns 200 pacientes, mais ou menos, nossos. Esses estão sendo avisados. E na CESAL, nós estamos fazendo esse levantamento para que a CESAL possa avisar os pacientes. Então, calculo mais ou menos uns 100 pacientes, 120 pacientes, que eles terão que avisar. Mas essa informação, esse número, esse quantitativo da CESAL, nós não temos. O nosso, sim, algo em torno de 200 pacientes, que nós já estamos avisando, a partir de hoje, nós já estamos avisando eles com uma nova data para atendimento. De acordo com a direção do hospital, com os recursos que entraram agora, vai ser possível manter a funcionalidade do Hospital do Câncer por pelo menos 3 meses. Mas uma ação mais efetiva é necessária para manter o equilíbrio financeiro, ou seja, fazer com que a receita seja suficiente para cobrir as despesas. Para isso, os representantes do hospital solicitam ao município, responsável pelo repasse mensal de verbas, um aumento. Nós apresentamos uma planilha de gastos, né? Os nossos gastos, eles giram em torno de 4 milhões de reais e o nosso contrato é de 3 milhões e 200. Então, há uma diferença entre o que nós gastamos e o que nós recebemos de algo perto de 800 mil reais. É esse 800 mil reais que ele é preciso para que o serviço não sofra em nenhum momento paralisação. Enquanto isso não acontece, o Hospital de Câncer está no aguardo de um recurso vindo do Ministério da Saúde na ordem de 2 milhões e 600 mil reais. Um valor que deverá ser repassado, parcelado. 300 mil estão previstos para este mês.